Confira no programa de hoje o trabalho do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro nos municípios fluminenses para que o Plano Nacional de Operacionalização da Vacinação contra a Covid-19 seja cumprido. Assista às participações dos promotores de justiça Luiz Cláudio Carvalho, Vanessa Katz e Carla Carruba. Fique por dentro das informações e notícias nas plataformas digitais do Ministério Público Estadual, no quadro MPRJ nas redes. E não perca o quinto episódio da história MPRJ Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença. Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão. É o Ministério Público mais perto de você. A campanha de vacinação contra a Covid-19 já começou no estado do Rio de Janeiro. E para garantir que o Plano Nacional de Vacinação seja cumprido em todo o território fluminense, o MP do Rio tem atuado no combate às irregularidades. Vamos acompanhar no quadro MPRJ nas redes. Dando sequência à campanha de vacinação, as redes sociais do MPRJ vem noticiando o trabalho da instituição nos municípios fluminenses, visando a garantia do cumprimento do Plano Nacional de Operacionalização da Vacinação contra a Covid-19. Os posts destacam as atuações localizadas da instituição por todo o estado e reforçam a importância da comunicação à ouvidoria do MPRJ em casos de irregularidades. O MPRJ expediu recomendações aos municípios do Sul Fluminense e da região dos Lagos para que garantam o cumprimento do Plano Nacional de Vacinação e aos municípios da Baixada Fluminense para que respeitem os grupos prioritários. No Leste Fluminense, a instituição recomendou aos municípios maior transparência na campanha de vacinação. Em Nova Friburgo, o MPRJ instaurou o procedimento administrativo para que o município apresente dados relacionados à vacinação. E no município do Rio de Janeiro, o MPRJ recorreu na justiça para que a capital continue divulgando diariamente dados sobre a vacinação. Fique por dentro! Agora nós vamos acompanhar o quinto episódio da campanha MPRJ Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença. No episódio anterior de MPRJ, Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença, o caso passou ao julgamento no Tribunal do Júri. O réu está sendo acusado de ter cometido um crime doloso contra a vida. Sete jurados decidem o destino do réu perante o juiz. A primeira testemunha conta que viu o protagonista batendo na mulher no dia do crime. Após o relato, a segunda testemunha é chamada para depor. Após questionamento do promotor de justiça sobre o contato com a polícia, ela afirma ter feito a ligação assim que viu o réu dar um tapa na esposa. Conta ainda que a polícia chegou logo em seguida para prendê-lo. Acompanhe os próximos episódios da história no MP Cidadão ou nas redes sociais do Ministério Público do Rio de Janeiro. MPRJ, Guardião dos Seus Direitos, do crime à sentença. No quadro MPRJ Responde, promotores e procuradores do Ministério Público Estadual esclarecem as dúvidas dos cidadãos fluminenses. Vamos acompanhar. Qual a diferença entre o Ministério Público e o Tribunal de Justiça do Rio? Olá, Neuza. São instituições bem diferentes. O Tribunal de Justiça representa o Poder Judiciário.
né, nos estados. Os tribunais de justiça são sediados nos estados. E ele, por representar o Poder Judiciário, é responsável pelo julgamento das causas que são submetidas a esse Poder Judiciário. Bem diferente do Ministério Público. O Ministério Público, assim como o Poder Judiciário, tem suas funções previstas também na Constituição Federal, mas é bem diferente. O Ministério Público, ele vela pelo regime democrático, pela defesa da ordem jurídica e também dos interesses sociais chamados indisponíveis, que são aqueles interesses que são de maior dimensão da sociedade. Daí porque o Ministério Público atua no interesse da defesa dos direitos dos idosos, das crianças e adolescentes em situação de risco, né? Oferece as denúncias e inicia ações penais nos tribunais de justiça, cuida das causas coletivas de interesse de toda da sociedade. Então, o Ministério Público, em regra, né, ele solicita provimentos, né, faz as solicitações, faz os pedidos para o Poder Judiciário, que é responsável pelo julgamento. Hoje, de uma forma mais moderna, o Ministério Público também atua de uma forma compositiva, né, no sentido de evitar que determinadas contendas, determinadas questões sejam levadas ao Poder Judiciário, no intuito de minimizar os custos e as consequências dessas ações no Poder Judiciário, que muitas vezes não consegue atender a sociedade no tempo necessário, no tempo devido, né, que essas demandas são reclamadas. Então, são coisas bem diferentes. O MP Cidadão vai para um rápido intervalo. Na volta, teremos a exibição do quadro MPRJ pelo Estado. Não saia daí. Voltamos em instantes. O quadro MPRJ pelo Estado mostra a atuação de promotores e procuradores de justiça em diversos municípios fluminenses. Vamos acompanhar. Em Campos dos Goitacazes, no norte fluminense, o MPRJ recomendou ao município que vacinasse na fase prioritária as pessoas com deficiência residentes na unidade de acolhimento institucional, conhecida como residência inclusiva. A Promotoria de Justiça de Proteção ao Idoso e a Pessoa com Deficiência é do Núcleo Campos de Goitacazes, expediu recentemente uma recomendação direcionada à Secretaria Municipal de Saúde de Campos para que as pessoas com deficiência residentes, né, na residência inclusiva do município fossem vacinadas contra a Covid já nesse primeiro grupo prioritário. Bom, a razão dessa recomendação foi o fato de que existe um plano nacional de imunização em que se estabelecem algumas prioridades. Na verdade, há indicação de alguns grupos prioritários, que basicamente são os profissionais que lidam, os profissionais de saúde, que estão na linha de frente do combate à pandemia, as pessoas idosas que estão vivendo em instituições asilares, as pessoas com deficiência que institucionalizadas, né, isso quer dizer pessoas que moram dentro de uma instituição específica e não nas suas próprias casas, e as populações indígenas. O que o Ministério Público tem feito no Estado inteiro é zelar pelo respeito a essa prioridade que foi estabelecida a partir de critérios técnicos, inicialmente, pelo Ministério da Saúde e que são reproduzidos pela Secretaria Estadual de Saúde, que encaminhou aos municípios essas diretrizes com parâmetros técnicos para que, na aplicação das vacinas, né, cuja quantidade é limitada atualmente, ainda são um número muito inferior ao necessário, haja um critério de prioridade. Bom, especificamente em relação a Campos do Goitacazes, foi observado que houve esse respeito em relação a idosos, os profissionais de saúde, porém, houve uma espécie de esquecimento com relação a essa população
que reside na residência inclusiva que funciona no município. É bom salientar que a residência inclusiva é um equipamento previsto na Lei 13.146, que é conhecida como Estatuto da Pessoa com Deficiência ou Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Esse equipamento, que é da assistência social, ele acolhe pessoas com deficiência, adultas, né, maiores de 18 anos, que têm um comprometimento que impede o exercício de sua autonomia e independência. Ou seja, são pessoas com deficiência que têm um comprometimento que precisa de um apoio e muito grande, na verdade, que a impedem de morar em suas próprias casas. Na maioria desses casos, assim, essas pessoas, elas, inclusive, não têm família, que por não conseguirem viver sozinhas, são acolhidas nesse equipamento, né? O campus tem uma residência inclusiva. Muitos dos moradores, eles advieram da área da infância e juventude, né? Completaram 18 anos, não tinham para onde ir e foram acolhidos nesse equipamento que é previsto na legislação e visa, sobretudo, dar o apoio que eles necessitam. Normalmente, equipamentos como esse são semelhantes a casas mesmo, a residências, e mantém um número reduzido de moradores, em torno de 10 no máximo. A gente, com essa recomendação, conseguimos promover a vacinação, é bom que se diga, o município acatou a recomendação e determinou a vacinação não só dos moradores, como também dos funcionários que lá trabalham. O Ministério Público continua fiscalizando toda essa fase de vacinação, especificamente na área da promotoria do idoso, da pessoa com deficiência, são esses segmentos que têm a nossa atenção para que seus direitos sejam respeitados ao longo de toda a campanha, e estaremos atentos para a segunda fase da vacinação, que deverá ocorrer em breve, complementando a imunização desses segmentos. Em Duque de Caxias, na Baixada, o MPRJ obteve liminar na Justiça, determinando que o município respeite os critérios do Plano Nacional de Vacinação, garantindo a segunda dose aos já vacinados na primeira fase. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, através da 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva da Saúde da Região Metropolitana 1, propôs ação civil pública em face do município de Duque de Caxias em razão da inversão, ou seja, em razão da violação da ordem prioritária que vem sendo estabelecida pelo Plano Nacional de Imunização, pelo Plano de Operacionalização de Vacinação contra a Covid-19. Ocorre que os profissionais de educação, eles foram elencados após os idosos maiores de 60 anos, foram elencados após maiores de 18 anos institucionalizados em residências inclusivas, desde que portadores de deficiências, foram incluídos também depois da população de rua, ou seja, quem é que corre um risco de morrer caso contraia a Covid, um idoso de 60 anos ou um idoso de 90 anos? Bom, a ciência diz que entre os idosos de 80 anos, a taxa de letalidade por contágio da Covid, por Covid, é muito mais elevada do que a taxa de letalidade para um idoso de 60 anos. O município de Duque de Caxias, quando abriu a vacinação para os maiores de 80 anos acamados, também ampliou a vacinação para os profissionais de educação maiores de 60 anos. Ocorre que, como eu falei aqui agora, o risco muito mais elevado é para o idoso de 80, ainda que não acamado, ou o idoso de 69 anos. Bom,
Justamente por isso, o Ministério Público questionou o município de Caxias e, nesse sentido, foi dada a liminar pelo Poder Judiciário para que a campanha de vacinação no município fosse feita em obediência ao Plano Nacional, obedecendo a um critério epidemiológico, né? Ao mesmo tempo, o Ministério Público também pediu, e isso foi determinado pela liminar, que o município de Caxias reservasse a segunda dose para quem já tomou a primeira dose. A liminar foi concedida na quinta-feira, determinando que o Estado, que o município de Duque de Caxias respeitasse a ordem prioritária estabelecida pelo Plano Nacional, né? Ou seja, organizasse a campanha de vacinação entre os idosos de acordo com a faixa etária, sem estabelecer um critério relativo à ocupação profissional, no caso, trabalhadores da educação. E determinou ainda que o município reservasse a segunda dose para todos aqueles que já tomaram a primeira dose, para que eles possam ser imunizados no tempo certo, né? Para que a segunda a dose de reforço seja dada no período determinado pelo protocolo nacional. O Ministério Público teve que ingressar com uma ação civil pública para conseguir uma tutela judicial para garantir o direito fundamental dos idosos, ou seja, para garantir o direito fundamental de um grupo mais vulnerável, e um grupo mais vulnerável identificado pela política, não pelo Ministério Público, é o gestor nacional, o gestor estadual e o gestor municipal, numa pactuação que determinaram esses critérios de prioridade que estão no Plano Nacional. O Ministério Público está só, como é que se diz, usando esse critério que o próprio gestor estabeleceu para tutelar o interesse deste grupo mais vulnerável, que são os idosos, né? E também tutelar o próprio sucesso da campanha de vacinação, seguindo a orientação nacional de se reservar a segunda dose para aqueles que tomaram a primeira dose, né? Então, a ideia realmente é que se tutele os grupos mais vulneráveis e se garanta a imunização de quem já foi inserido na campanha de imunização. Em Petrópolis, na região serrana, o MPRJ conseguiu, junto ao MPF, que o município apresentasse o cronograma de execução das obras para a instalação de tomógrafo no Hospital Municipal Nelson de Saerpe. Esse tomógrafo ele foi adquirido pelo município há um tempo atrás e ele não havia ainda sido instalado porque a sala onde ele vai ficar precisava de adequações, né? E essas obras elas ficaram paralisadas durante o ano de 2020, em parte talvez devido à pandemia, né, que afetou vários setores administrativos. E esse é um aparelho importantíssimo para a cidade, inclusive para o tratamento dos pacientes de Covid, que vai ser instalado no hospital de referência para Covid da cidade. Então, ele é essencial. A gente vem acompanhando aqui, numa parceria entre o Ministério Público Estadual e o Ministério Público Federal, desde o início da pandemia, todas as ações de enfrentamento, né? E nesse momento, a gente está numa situação, até hoje a gente estava numa situação delicada, porque o outro tomógrafo do público da cidade também estava parado por falta de... tinha quebrado por falta de manutenção. Então a gente estava sem esse tipo de exame na rede pública, né? Então agora nós conseguimos o conserto desse aparelho do Hospital Cides Carneiro. Ele deve voltar a operar ainda hoje. Inclusive, estava terminando agora uma reunião sobre isso. Então, ele deve voltar a operar, vai normalizar bastante esse tipo de exame na cidade. E a expectativa é que o tomógrafo do Hospital Municipal Nelson Saerpe entre em operação no finalzinho de abril, começo de maio. E aí, com isso, a gente deve conseguir zerar as filas de tomografia na cidade, tanto COVID como não COVID. O nosso trabalho agora é acompanhar a execução das obras, de acordo com o cronograma que foi encaminhado, e temos uma interlocução direta com a administração, com a Secretaria de Saúde, inclusive com os próprios engenheiros e os administradores do hospital. Então, agora é acompanhar e fiscalizar para que tudo dê certo. É bom registrar que o Ministério Público também instaurou procedimento para apurar eventuais responsabilidades dos gestores
pela ausência de manutenção e também as razões que levaram a essa demora tão grande na obra, na realização das obras para a instalação do tomógrafo do Hospital Municipal Nelson Saer. Fique por dentro das informações e notícias nas plataformas digitais do Ministério Público Estadual, no quadro MPRJ nas redes. Mesmo sem uma programação oficial acontecendo na cidade, o carnaval chegou e, com ele, as responsabilidades de curtir o evento longe de aglomerações e cercado de cuidados. Em suas redes sociais, o MPRJ lança posts que reforçam a importância da conscientização durante os dias de evento. São mensagens como máscara e álcool gel, adereços que não podem faltar no carnaval e, para um carnaval nota 10 em harmonia, não coloque seu bloco na rua. Acompanhe! E chega ao fim mais um MP Cidadão. Se você perdeu alguma edição do nosso programa, acesse o canal MPRJ Oficial no YouTube. Lá você pode assistir aos programas anteriores e aos outros conteúdos do MP do Rio. Aproveite para se inscrever, ativar as notificações e nos siga nas nossas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo. O MP Cidadão também está disponível em podcast. Ouça nas plataformas Deezer, Spotify e iTunes. Nos encontramos no domingo que vem, aqui na TV Justiça. Um forte abraço e até mais!